Simulação para a gente poder aí fazer um review. Agora a gente voou até a Ásia, estamos aqui na Coreia do Sul, senhores, isso mesmo, Coreia do Sul é um país onde a gente tem uma carência de aeroportos. Hoje a gente tem muita coisa desenvolvida ainda para o 2004, FSX, eu acho que, se eu não me engano, tem do Prepare 3D da Paxim. A gente está aqui no aeroporto de Gimpo International. Esse aeroporto aqui, ele fica localizado aqui no extremo oeste, no extremo oeste da Coreia, tá? E ele é o aeroporto mais próximo aí da capital, Seul. Eu queria agradecer enormemente o Peter, da Asians Airports, que é a desenvolvedora desse cenário, que gentilmente aí cedeu uma cópia para review. Então agradeço aí de coração, mais um cenário enviado aí pro V1, o pessoal confiando um pouquinho mais nos brasileiros para poder fazer review. Então eu agradeço de coração, tá? Esse aeroporto aqui, senhores, ele fica praticamente ali bem pertinho da divisa da Coreia do Norte. Todo mundo sabe aí a história Coreia do Sul, Coreia do Norte, né? Enfim. Mas hoje esse aqui é o segundo. Agora eu tô na dúvida, eu tentei dar uma pesquisada. Eu acho que na verdade esse aqui é o terceiro mais movimentado aeroporto na Coreia. A gente tem três: a gente tem o Jeju e o Incheon. E aqui a gente tem aí o Romeo Kilo Sierra Sierra, o Gimpo International, como terceiro. Hoje ele tá aqui como hub, principalmente da Air Korea, né? Todo mundo sabe aquele avião bonitão azul, e da Asiana, que é uma outra companhia aérea, tá? Aqui, que faz voos aqui pela Ásia, tá? O que eu já começo de aqui de início, tá? Que legal eu ter um aeroporto que na Coreia para poder fazer hubs para voos para China, Japão. Que eu ficava meio que na rota China-Japão, né? E aí a Coreia vem aqui no meio do caminho para ajudar um pouquinho a gente nesse sentido. Então eu já fiquei feliz de ter essa opção. Se eu não me engano, a Paxim, que é responsável pelo Salt Lake City, pelo Taipei, que é Taiwan, ele está desenvolvendo o Jeju. O Jeju, ele fica no extremo sul aqui da Coreia, né? Então é um aeroporto
que também é bem bacana, já tem aí para as versões anteriores do Prepare FSX, e que eu entendi o pessoal da Paxin já estava fazendo, tá? O que a gente pode falar? A estatística que a gente tem de 2018, ela já movimentou 24 milhões de pessoas, 24 milhões de pessoas em 2018, quase 300 mil toneladas de cargo foram transportadas por esse aeroporto, e quase mais de 141 mil aeronaves aí passando anualmente pelo cenário, tá? O GIMPO, o nome GIMPO desse cenário aqui foi dado porque na época da construção, que foi entre 35 e 42, acho que foi a construção dele, ele ficava localizado aqui numa cidadezinha de GIMPO. Depois ela unificou com a parte de Seul, então o nome ficou o mesmo, tá? Na Guerra da Coreia, entre Coreia do Sul e Coreia do Norte, isso aqui era uma base militar utilizada pelo exército americano também. E enfim, eu não vou entrar em detalhes mais de história, a gente está aqui a mais para mostrar, tá? O aeroporto, tá? Os principais destinos saindo aqui de Gimpo, a maioria é indo para a China. Então a gente tem Beijing, Busan, Pequim, aí a gente tem Taipei, Xangai, aí tem o Tóquio Haneda, provavelmente, que faz muitos voos aqui, Osaka, Kansai, Poyang, que é aqui internamente. A gente tem bastante opções de voo, tá? Eu não sei como cada um aí lida com o seu simulador, mas eu gosto muito de fazer os voos reais dentro das opções. Eu prefiro optar pelos voos reais, tá? Hoje a gente tem aqui as cabeceiras 14 e 32, direita e esquerda, tá? Então a gente tem aí duas pistas, tem a 14 da direita, 14 da esquerda, 32 da esquerda e 32 da direita. As 14 da direita e 32 da esquerda tem aí quase 3.200 metros, então é pistão, para nós brincar aí com um aeroporto, com aviões maiores, tá? E a 14 da esquerda e direita tem um pouquinho mais, são 3.600 metros de comprimento, tá? Vamos parar de balela, vamos colocar o nosso rotativo aqui para rodar, né? E vamos brincar um pouquinho aqui e ver o trabalho que foi realizado aí pelo pessoal da Asian Scenery, tá? Vamos lá. Vamos pro cockpit e aí a gente vai mostrar, que é melhor do que ficar falando. Então vamos ligar aqui a nossa criança aqui, vamos ligar a nossa strobe, vamos ligar aqui, vamos só temperatura. Avionix ainda não. Então vamos mandar a brasa aqui, senhores. Vamos abrir a mistura aqui, beleza. Vamos colocar nossa proteçãozinha aqui. Eu gosto de ligar os instrumentos aqui porque eu acho meio escuro demais aqui. Vamos ligar nosso transponder aqui e vamos ligar nossas landing lights. Fazer um control check aqui de controle. Beleza. Pedais aqui. Simulador zeradinho a gente sempre tem que testar mais. Não dá pra confiar muito não. Então eu tô aqui numa área de GA deles aqui. Então o terminal fica à nossa direita aqui. A gente vai decolar, vai fazer um sobrevoo aqui e vai ver todos os detalhes, tá? Então vamos lá, sem muitas delongas, decolando. Vamos segurar ele aqui, dar uma rodadinha. Ó, de início aqui eu não vou subir muito aqui, ó, pra gente já mostrar aqui um pouquinho do terminal doméstico e o terminal internacional, tá? Então vamos lá, vamos subir um pouquinho pra gente ver. Aqui é uma torre aqui, deve ser de VOR ou LS aqui, acho que é LS aqui, ó. Então vamos lá, senhores, aqui, a gente tá aqui na nossa frente, é o terminal doméstico, tá? Toda essa área aqui é o nosso terminal doméstico, então a gente tem bastante posição aqui. Aqui, ó, esse é o nosso terminal doméstico,
Marinha da Coreia. Você vê que eles fizeram um trabalho de autogen bem bacana aqui, ó. Deixa eu virar a criança aqui pra gente não perder aqui, ó. Ó, aeroporto grande, tá, senhores? Não aeroporto pequeno, não. A aproximação aqui é bem legal, bem bacana mesmo. Já fiz acho que uns dois voos pra cá. Vamos descer um pouquinho mais aqui. Ó, aqui então, nosso terminal nosso terminal doméstico. Olha que bacana o hangarzinho aqui. Você sabe que eu vou me apegando a detalhe. Aeroporto é aeroporto, senhores. O que pega aqui é o que a gente vê um trabalho mais refinado, tá? Então aqui a gente tem aí o hangarzinho aí com o modelo, acho que é um 320 ali parado. Vamos subir aqui. Vou tentar segurar ele mais baixinho aqui, fica mais fácil de mostrar. Vamos até o final aqui. Aqui eu acredito, senhores, na carta de solo do aeroporto ele não demonstra, tá? Mas eu acredito que isso aqui seja uma área de cargo, tá? Porque a gente vai para a área internacional que fica do outro lado ali do aeroporto. Então eu tenho para mim que aqui é uma área internacional e aqui provavelmente alguns hangares de manutenção. Acho, tá? A gente não tem tanta informação. Aqui é o hangar da Korean Airlines. Olha que bacana aqui, ó. Bacana. Vamos voltar aqui para ver as pistas lá de cima. Vamos subir um pouquinho mais. Aqui a gente tem um foto real aplicado, então a gente já sabe que foto real aplicado de uma maneira de baixa resolução, quanto mais perto do solo, pior fica, e aqui a gente consegue exemplificar bem isso. Eu não gosto, mas aí é a opção do desenvolvedor, tá? Tanto na cabeceira 14 quanto na cabeceira 32, eu achei bem bacana esse detalhe aqui, tem escrito aqui o nome do aeroporto na grama aqui. Todo o sistema de light guide tá funcionando bacana. Se você tiver chuva ou neve ou fog excessiva, ele tem um sistema automático que ele liga as luzes da pista, independente de estar dia ou de noite. A gente está aqui na 32 da esquerda, ó. Ali onde a gente decolou, senhores, eu acabei nem falando para vocês, aqui é a parte de GA, tá? Então aqui a gente tem toda a parte de aviação geral nesse pátio aqui do outro lado do aeroporto. Que a gente tem aqui? A gente tem o sold aplicado, normal, as pontes de embarque funcionam. Olha quanta posição de rotativa que a gente tem, ó. Temos aqui, ó, vários hangarzinhos, tá tudo em coreano, não dá muito para saber o que é que tá escrito aqui, né, mas... Aqui vamos fazer um rolê, depois a gente faz o contorno para lá, ó. Ó, tem um LG e um Hyundai aqui. Isso aqui a gente consegue ler porque a gente conhece, né? Vamos lá para a parte da pista aqui. Ó, você tá vendo como foto real, quando mal aplicado, a gente vira um borrão que a gente nem sabe o que é, né? Mas enfim. Aqui provavelmente deve ser algum hotel ou alguma coisa. Geralmente a gente tem hotéis aí perto do aeroporto, mas esse aqui fica bem perto mesmo. Acho que não deve ser um hotel isso aqui não, senhores. Temos um riozinho passando aqui à esquerda do aeroporto. Podia ter umas gradezinhas, né, para fazer uma delimitação do aeroporto. Mas o que eu entendi é que esse é o primeiro cenário desenvolvido aí pela Asian Airports, tá? Que é o nome da desenvolvedora. O link para compra desse aeroporto já está disponível na descrição do vídeo. Ó, vamos fazer a curvinha. Ó, o Gimpo ali que eu falei. Ó, também temos o... Desculpa, também temos o Gimpo aqui na grama aqui. Achei bem legal esse desenho aqui, ó. Vamos dar um rolê aqui mais, virando aqui um pouquinho mais. A gente vai lá para a parte internacional, tá, senhores? Ó, aqui a gente tem a cabeceira da 14 da esquerda. E aí a gente vai ali então para o terminal internacional que fica ali, ó. Se você vê que é um aeroporto básico, tá? Você vê que a gente não é um AAA aí que a gente conhece aí.
Mas é um aeroporto que no meu caso atende muito bem a necessidade de ter um hub na Coreia. Então, para mim é importante eu ter um aeroporto desse naipe. Aqui tem um outro avião parado aqui, não sei que estrutura é essa daqui. Vamos virar aqui, ó, que é o internacional, tá? Então a gente tem bem divididinho ali a área doméstica e a área internacional. Vamos baixar bem aqui o avião para a gente ver os detalhes. O avião, olha, o rotativo. E aqui a gente tem toda a parte internacional aqui do aeroporto de Gimpo. Uma curiosidade, senhores, depois se vocês tiverem curiosidade, abram a carta aí de Romeu Kilo Sierra Sierra. E em qualquer carta de aproximação, dá uma lidinha lá, vocês vão ver que existe uma informação que se você ultrapassar não sei quantas milhas, você tem o risco de ser abatido. Ah, mas por que, Stefan? Pô, aqui a gente tem a divisa da Coreia do Norte bem perto aqui. Então, eu acho que deve ser um sistema rigoroso de segurança que deve existir nesse aeroporto. Então, se algum avião ultrapassar aquele limite que está estabelecido em carta, o risco de ser abatido é grande, tá? Vamos buscar detalhes aqui, senhores, e vamos dar uma olhadinha ali na parte das torres. Os terminais estão bem modelados, a gente não tem um PBR aplicado aí, que é a sensação do momento por prepare. Mas eu falei, o mínimo de detalhes a gente consegue achar, tá? A gente poderia ter aqui, ó, bandeirinhas animadas aqui, a gente tem aqui umas bandeirinhas estáticas da Coreia aqui, mas enfim, são coisas que enriquecem bem o cenário. Mas, ó, torre de controle aqui, bem bacana. Eu rodo ele aqui com a static câmera do Chase Plane, então eu consigo identificar aonde a gente tem aí os detalhes mais bacanas do cenário, tá? Achei bem bacana essa torre aqui com Welcome to Korea. É um trabalhinho bem bacana, tem os sistemas, tá vendo? Não é um trabalhinho simples que o cara fez. O cara modelou bem aqui a área do aeroporto, mas o foto real realmente é uma coisa que estraga um pouco, tá? Aqui provavelmente deve ser algum shopping, tá? Ele fez um entorno aqui bem legal, ó. Eu acho que deve ser, né? Olha, cinema, deve ser isso mesmo, ó. Aqui é deve existir um shopping aqui. Vamos explorar um pouquinho a parte da cidade, porque ele fez um trabalho aí bacana de autogen aqui, tá? Se eu não me engano, esse aeroporto fica acho que 15 km ou 10 km do distrito central de Seul. Então não é um aeroporto tão longe aqui. A gente tem aí uns detalhezinhos, mas infelizmente, ó, vocês veem que ali na frente acaba provavelmente acaba o foto real, ó. Vou mostrar a diferença aqui de solo, que eu não consigo entender os produtores fazerem isso, tá? A gente viu isso lá no cenário de Benjin também, que tá um baita de um cenário, mas aquele foto real realmente estraga bem, ó. Aqui a área limitante a gente troca de foto real para o cenário do global, tá? Então olha a diferença, não fica mais bonito? Não que não precisa representar fielmente o que é a região, mas eu acho desnecessário o foto real, cara. Sendo bem franco para vocês, é uma coisa que me incomoda demais. Mas aqui a gente tem bastante autogênio aqui, tá? Ó, eu não conheço a região, então não dá para dizer o que é o que, né? Mas aqui a gente tem a parte de trás lá do hangar da Korean Airlines. E a gente tem bastante autogênio. Vamos subir mais um pouco aqui, ó, pra gente ver mais de cima aqui a cidade. Vamos subir. Quanto mais de cima, mais bonito fica. Vamos lá, temos ali uns prédios bacanas ali à nossa esquerda. Tá uma região bem detalhada aqui. Se você aumentar o autogen, obviamente que eu tô aumentando o meu autogen porque eu tô de rotativa, obviamente que não vou comercial com Airbus ou com qualquer outro, como é que se diz, avião aí, seja narrow, seja wide, eu não vou utilizar o autogen estuprado da maneira como eu tô utilizando, tá? Tanto que os frames aqui sempre vão dar uma bela de uma caída. Mas vamos olhar aqui por cima, ó. Aqui a gente tem as aproximações pela 32. Eu, se eu não me engano, eu aproximei pela oposta, as duas vezes, pela 14. Então aqui, como é que eu falo? Eu acho que eu dou uma nota legal, porque eu falo, é o primeiro trabalho do cara, do Peter, o primeiro trabalho que ele está fazendo.
Agora eu tenho um hub na Coreia, que é uma coisa que a gente não tinha, e isso para mim me favorece muito. Então assim, eu vou dar um 4/5 para esse cenário, porque ele não falha em nada, tá? A única coisa que ele estava falhando, mas eles já corrigiram, é que os veículos de solo pareciam o Ayrton Senna em dia de Interlagos, porque eles corriam loucamente. E aí já foi reportado, o Peter já arrumou, acho que já saíram 3 ou 4 patches de ajuste. Então, um cara que escutou a comunidade aí tá ajustando o cenário. E eu tô feliz pra caramba de poder ter esse hubzinho. E assim, não é um cenário pesado, tá? Ele tá um pouquinho aqui, vai ficar pesado, porque obviamente que eu tô colocando o meu prepare no máximo aí pra mostrar os detalhes pra vocês. Mas é um cenário que, ao meu ver aqui, atende às minhas necessidades. E mais uma vez, repito, é uma opção de voo. Para quem gosta de fazer voo na Ásia, é uma opção de voo sim, tá? É uma pena a gente não ter, sei lá, a gente acho que talvez nunca tenha um cenário na Coreia do Norte, mas agora provavelmente a gente vai ter dois cenários aí na Coreia do Sul, que vai ser, se eu não me engano, a Paxim está desenvolvendo, agora não sei, acho que é o Incheon, que é o segundo maior. O Jeju fica lá no sul da ilha daqui da Coreia. Eu acho que ele é o Jeju, se eu não me engano, ele é o aeroporto mais focado em cargo, tá? Mas eu gostei bastante aqui, ó. Só o foto real que é o que que tira a nota desses caras, porque realmente foto real é uma coisa que não tá funcionando. E depois do Prepare 4.4, que foi introduzido o PBR, a gente já chegou à conclusão aí em discussão, eu, Filipão, o Celso, o pessoal. Eles deram, ficou mais lavado o chão está mais brilhoso, então fica mais, o brilho fica maior por algum motivo, que por conta do PBR. Isso está prejudicando um pouco a mais os cenários fotorreais, porque aí o que já era chamativo nos olhos está ficando um pouquinho mais justamente por conta disso, mas enfim, aí é escolha, não tem, a gente não decide, quem decide são os produtores. Gosto é que nem bunda, né? Pra não falar outra coisa, cada um tem a sua. Então não dá muito pra criticar, tá? Eu tento passar por cima, ignorar e fazer meus voos sem isso me incomodar, tá? Que bacana o morrinho que tem aqui na frente. Vamos só dar uma volta aqui nesse morro aqui e a gente volta pra aproximar, tá? Ver um pouquinho mais aqui dos detalhes que a gente tem aí no cenário, tá? As construções aqui em cima são praticamente a maioria customizada, isso que eu achei bacana aqui no entorno. Você pode ver que mesmo quando o foto real ali acaba, ele continua tendo algumas construções ali que você sabe que foi autogen que ele mesmo criou, né? Então isso eu acho bem bacana. Ó, a região aqui, bacaninha da montanha. Imagina morar aqui, você tem a vista da cabeceira aqui, ó, que bacana, hein? Quem não queria isso? Sem um barulho, mas tudo bem, vai. Vamos que vamos, ó. A ponte de ligação ali. Bem bacana, bem bacana mesmo, senhores. Vamos voltar ali para o aeroporto. Essa construção que fica aqui também, essa azul aqui, eu procurei no Google Maps para tentar entender o que é, eu não achei o que seria. Ali na RGA da onde a gente saiu. Ah, é uma estação de trem, ó. É uma estação de trem, ó. Tá aqui os trilhos dos trens aqui embaixo. Provavelmente é uma estação aí que faz ligação com o aeroporto. E acho que ela passa debaixo do aeroporto, é porque aqui ela acaba, então provavelmente ela é subterrânea. Deve ser o metrô, alguma coisa assim. Ah, bacana, ó. Aqui, só por nível de curiosidade, Gimpo já registrou acho que 3 acidentes, mas com muito poucas vítimas fatais. Acho que foi um 747, um Fokker 28, e agora não lembro do terceiro. Dei uma pesquisada para ver aqui se tem algum registro de acidente, mas o que eu vi são poucos, tá? Mas fica a dica aí, senhores. Mais um review aí. A
Eu tenho muito review para fazer, senhores. Eu me atrapalhei bem aí nos últimos meses, mas agora a gente vai retomar aí os reviews. Voltamos com a América. É, V1 provavelmente ele vai promete para vocês que ele vai tentar aí pelo menos uma vez por semana fazer uma live aí para vocês. Voltar, o pessoal reclamou. Perdi muitos membros aí com essa ausência e é justo, né? E, enfim. Vamos pousar aqui. Será que eu consigo aqui? Não foi perfeito, mas enfim. Mas, senhores, é isso, tá? Link na descrição. Deixe seu like, compartilhe esse conteúdo. Se você souber de alguém que tinha interesse em ter um aeroporto aqui na região da Coreia, seria bem bacana você poder ajudar esse amiguinho, né? Compartilhando o vídeo do V1. Espero que vocês tenham gostado. Ao longo dessa semana, se tudo der certo aí, eu vou tentar limpar minha lista de reviews aí, que eu tô em débito aí. Então tem muita coisa pra gente ver e analisar. Um forte abraço para todos, um bom fim aí de semana para nós. E é isso, tá bom? Um abraço do V1 aí, fui, senhores.